Oi, galerinha, está de tarde, já são 3h42 da manhã, da tarde. E, gente, eu ouvi que a gente vai falar quente. Eu ouvi um barulho ali, ó. Aí, esqueci que eu não vou mostrar. Mas, galerinha, é verdade. Eu vi. Gente, eu não mostrei antes pra vocês. Sabe por quê? Porque foi do nada. Assim, ó. Brum. Guardei. E galerinha, tô ouvindo muito barulho dele. Parem de escutar. Mas se vocês quiserem mais esse vídeo, que eu mostre muito rápido pra vocês, deixe seu like, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho das notificações. Um beijo pro vídeo. Tchau!